Desafio de Gigantes Queres, a maior negociação com a indústria da tecnologia. Pesquise, compare e comprove. Notebook Lenovo Core 3 com R$900 de desconto. Só R$ 2.999 à vista. Lançamento. Motorola Moto G10, apenas R$ 1.490 à vista. Panasonic Smart TV 32 polegadas ou smartphone Samsung A11, só R$ 1.290 à vista cada. Desafio de Gigantes Queres. Cobrimos qualquer oferta anunciada pela concorrência.